we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. Olá, meus amigos. É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas... Lá vem a bomba! O cruzamento foi muito bom, mas ele errou na finalização. Belo trabalho pela ponta, o treinador com certeza gostou. Tem muito espaço. O Depou... Lo Celso, o time conseguiu o contra-ataque. Recebendo ali Kane. Que maravilha de jogada está acontecendo. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Chutou! Defesa fantástica! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. E vamos à cobrança de escanteio. Passe por cima. Chegou cortando na hora H. Escanteio. É o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Opa, que beleza. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Tentou de cabeça! Gol!
Argentina 1-0. Esse é um gol que é planejado, que é treinado, ensinado. Você marca o adversário por pressão, como está na moda, dá o bote, retoma a bola e depois sai para o abraço. E o time inaugura o marcador. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Metida de bola por cima. Martínez. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Arnold. Interceptação fundamental. Conseguiu afastar o perigo. Saiu a bola. Entrada por baixo. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Chutou pro gol. Defesa incrível do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Agora é com o Messi. E o time parte em contra-ataque. Martínez. Acabou nem chutando, nem cobrindo o goleiro. Ele tentou fazer um golaço por cobertura, mas não deu certo. Valeu pela tentativa. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Este é Shaw. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Shaw. Paredes. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Foden. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Shaw. Sterling. Este é Sterling. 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 Este é Sterling. O jogo está parado. Marcado impedimento. Martínez. Abriu o jogo pela esquerda. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Olha a chance. Defendeu. There will be 1 minute at a time. Opa, que beleza. Final do primeiro tempo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1-0. Vamos ver o que vem pela frente. And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen. Já rolou a bola para... E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Lá vem cartão, amarelo ou vermelho? É vermelho, tá expulso. A Inglaterra ficou com 10 agora depois daquela expulsão.
E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Martínez recebeu o passe. Messi. Belo. Olha o chute. Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Ele já ia entrar com bola e tudo. Ele tem a batida! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. O cara saiu dançando pela defesa e entrou na área como quem entra no palco. Um gol de recital. Agora no placar, 3 a 0. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lá vem Di Maria. O time foi muito bem para afastar o perigo. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Chutou! Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Shaw. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. E a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. Vem o passe. Que disposição, hein? Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Ele quase passou, mas a bola ficou. Lo Celso. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A Argentina se livrou do perigo que estava chegando. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Agora é com o Messi. Tentou o passe. Tá buscando espaço. Depou. Tomou e saiu na boa. E o juiz marca a falta. Cartão amarelo. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Metida de bola ali pro companheiro. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida. Perdeu. Jogou pra fora a oportunidade. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Ele vai bater o lateral. Recebe Messi. Lo Celso. A metida de bola.
Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou. E, rapaz, agora complicou para eles. Chutou! Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. Ele apareceu bem, apareceu livre, olhou, mirou e chutou como eu. Perdeu. Meteu ali por entre os adversários. Chegou na hora certa. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Agora é com o Messi. Meteu ali pela direita. A metida de bola. Esse tipo de corrida mata a defesa. Depou! Que besteira, hein? Quase custa caro. O juiz está parando o jogo. Ele está marcando a falta. Saca. Cruzou, saltou e tocou de cabeça. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Abriu ali pela direita. Martínez. Passou driblando. Martínez. Estamos nos 5 minutos finais. Mandou uma bola enfiada. Por cima, subiu. Vai entrar. Gol! A vantagem só aumenta, sem dó nem piedade. Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando. Que los voluntarios de cada sección se presenten inmediatamente en la sala de personal.
Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Argentina. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema. É assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros. Messi! Afobou, rápido demais e perdeu o gol. Esse não pensa duas vezes para bater em gol. Não pode deixar um cara como ele livre e tão desmarcado. A defesa deu sorte de não levar esse gol. Benzema. O Koundé. A metida de bola. Corte providencial do passe. Martínez. E o time parte em contra-ataque. Vem o passe. Opa, que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Para mim, a falta foi bem clara. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Mandou no travessão! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Benzema. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Boa bola, pode dar certo. A metida de bola para frente. Tomaram de volta e tão com pressa. E eles ligaram o contra-ataque. Meteu pelo alto. Ele tem espaço para a jogada. Messi! Defesaça do goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. E eles tentam sair com a bola. Arriscou a batida. Valeu a tentativa, mas a bola foi pra fora. Ele fez a tal da escolha errada, né? Não sei se tinha espaço pra ele tentar esse chute. Do jeito que isso aconteceu, acho que não mesmo. Lo Celso! Tomou e saiu na boa. Ela chutou! Defesa incrível do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. O chute! Pegou mal demais. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Opa, que beleza. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Partiram da defesa para o ataque. Depou. Bola enfiada entre a marcação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tentou o passe. A batida! Que linda metida de bola. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Aí vocês ficam reclamando que o corneto quando vocês jogam. Cara, não dá pra acertar o passe? Um só, vai! Um! Lo Celso! Boa marcação! Martínez! Defendeu! O homem é uma parede! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. O Koundé vai tentar chegar da linha de fundo.
E o time consegue conter o avanço do adversário. Mandou uma bola enfiada, Lautaro Martínez. É, ele chegou cometendo a falta. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Pogba. O time conseguiu o contra-ataque. Lança o companheiro ali na ponta. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Lautaro Martínez. Messi. Messi! Chegou rapidinho no rebote. Raspou a trave esquerda, mas foi pra fora. Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Olha que antecipação, hein? Lautaro Martínez. Benzema. Chegou bem, recuperou a bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Interceptação fundamental. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos pro jogo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Boa bola! Benzema. É a chance do contra-ataque. Eles estão marcando pressão, principalmente lá na frente. É, não estão deixando o adversário nem respirar. Pois é, Milton. Isso funciona bem quando o time é bem treinado e muito compacto. O único problema é que é uma solução de curto prazo. Exige muito da parte física dos atletas. A metida de bola. Lá vem o tiro! Coman! Gol! Um gol fundamental! Mal voltaram do intervalo e o cara já botou a bola lá dentro. Um jogador desse nível sempre decide. Pra quem tinha dúvida, é só olhar o placar. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Ô goleirão, se não dá pra encaixar, pelo menos, sei lá, joga pra escanteio, né? Está inaugurado o marcador. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1 a 0.
Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Coman. Saiu a bola. Ele viu uma boa opção na frente. Vai sair o chute. Opa, que beleza. A quantidade de espectadores é deste agora partido, o Luca não pode perder esta oportunidade. Fez o passe. Belo passe. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente... Mandou a bomba! Mais um chute! Gol! Eles estão à frente no placar! E acontece o gol do empate. A bola sobrou pra ele, foi só mandar pra rede. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa pra explicar também. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Chegou! E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Tem chance de finalizar. Lá vem o tiro. É agora ou nunca. Pode ser o gol da vitória. E ele chegou livre. Di Maria. Metida de bola ali para o companheiro. Chegou no tempo certo. Correu com a bola dominada. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mandou a bola direto para o ataque. Olha lá o defensor brincando de atacante. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Mandou a bola ali pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Isolou para o mais longe possível. Coman. Faz o lançamento. Lo Celso. Meteu ali por entre os adversários. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Está armado o contra-ataque. Olha o lançamento. Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Benzema. Só faltam 5 minutos agora. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Messi. Depou. Di Maria. Golaço! Um golaço para colocar o time na frente de novo. Espetacular. Parece que ele colocou a bola ali com a mão. Eu nem com a mão. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Olha, eu gostei muito da partida.
Senhoras y señores, en la entrada principal del estadio pueden comprar souvenirs de este partido. Olá, meus amigos. É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. Poucos estádios são tão fáceis de reconhecer pelo formato quanto La Bombonera. E o juiz marca falta. Opa, que beleza! Falta foi fora da área. Parece que ele tá louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. O jogo está... Messi! Forçou demais o passe. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. O Depou. E o time parte em contra-ataque. Está marcado o escanteio. Lá vai ele de cabeça. Defendeu bem o goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. A Argentina consegue um escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. A Argentina pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Martínez recebendo Di Maria. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Opa, que beleza! Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Demol! Defendeu o goleiro. Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Lo Celso! Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Boa marcação. Acabou tomando a bola. Recebe Messi. A metida de bola. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Falta clara. O juiz tira o cartão vermelho do bolso. Ele está expulso.
Ele pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? A Argentina tem um jogador a menos depois da expulsão. A defesa deu aquela bobeada e aí não teve jeito, ele teve que fazer a falta. Pegou bem na bola, se vai no gol, entra. Tagliafico. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Lautaro Martínez. Lo Celso. Retomaram a bola na hora. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Dominou a bola. Pode cruzar. Boa entrada. Muito boa. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tagliafico. Martínez. Abriu o jogo lá na direita. A troca de passes não deu em nada. Não conseguiram penetrar na defesa para tentar finalizar. Lá vem ele de novo. Lautaro Martínez. Depois. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Di Maria. Depois. Este é Di Maria. Lo Celso. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lautaro Martínez. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Di Maria. A metida de bola. Messi. Roubada de bola importante. Olha a batida. Gol! Gol de craque. Que golaço! O cara tá em todas, hein, Milton? Deu chance, ele vai lá e pimba. Ainda se fala assim, não sei, mas que ele faz, vai lá e fala e faz mesmo. Marcou bem na hora para deixar o time dele em vantagem antes do intervalo. E quando a fase é boa e ele é ótimo, até o gol sai na hora certa. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. A Argentina inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Vai sair o chute! Di Maria cruza. Olha que bonito o peixinho dele! A tentativa foi válida. Agora chegamos ao final da primeira etapa. Os times vão se retirando do gramado ao final do primeiro tempo. Qual é a sua opinião, hein, Mauro Betting? Uma das grandes bobagens que a gente adora falar é aquela que um time com um jogador a menos joga melhor. Então entra com seis em campo, né? Não é o caso. Mas o time está se superando, está jogando com inteligência, fechando espaços e não está ficando atrás não, Milton. O primeiro tempo acabou só com 1-0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos para os 45 minutos finais. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. A batida! Tá tudo igual de novo. O placar fica em aberto. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço! Que jogada! Parecia que ia tomar a bola dele, mas ninguém tomou, não. E ele foi lá e fez o gol. Convertido em minuto 47. Número 10, Messi. São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acabará sendo surpresa alguma.
Abriu o jogo pela esquerda. Tagliafico. Depou. Depou. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Mandou uma bola enfiada. Essa bola boa. Está... Vem a batida. Gol! Mal voltaram do intervalo e o cara já botou a bola lá dentro. Um jogador desse nível sempre decide. Para quem tinha dúvida, é só olhar o placar. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. E o time passa a comandar o placar. Boa jogada e bom apoio de trás. Belo passe, dominou. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O que é isso? O time conseguiu um contra-ataque. Messi. Meteu ali por entre os adversários. Di Maria, olha a bomba! Gol! Tudo igual de novo! Conseguiu empatar o jogo rapidinho! Depois que eles ficaram em desvantagem, apareceu aquela urgência que o torcedor estava esperando. Apesar de uma certa displicência inicial, eles se recuperaram bem para empatar o jogo. Tabela linda, um gol maravilhoso, que jogada, grande entrosamento entre eles. Número 3. Esse gol os coloca de novo no jogo. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Lautaro Martínez. Eles têm que ser mais decisivos. O juiz acaba apitando uma falta. Os caras ficaram na bronca e até compreensível. Mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Ele vai vendo ali o que vai fazer com a bola. Número 20. Messi. Entram. Passou tirando tinta da trave. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir, olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Acuña. Passe rápido e curto. Boa bola. Ninguém segura, onde é que ele vai parar? Messi! Defendeu! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Messi bateu muito curto o escanteio. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Acionado ali o Martínez. Martínez está impedido. Bandeira marcou. Arriscou lançamento longo para ninguém, Acuña. E agora, será que muda o jogo? A alegria acaba virando desespero de uma hora para outra. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Di Maria. Martínez. Chutou! Pegou mal demais. Contra-atacar também é uma arma. Pode ser uma bela arte. Que jogada bem bolada, bem executada. O adversário que abre o olho, porque da próxima vez pode não ter a mesma sorte. O Depou chegou rasgando e roubou a bola. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. O
Lautaro Martínez. Lo Celso. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Lo Celso! Pra fora! Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. A batida! E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Um belo exemplo de perde-pressiona que leva o adversário ao erro, Milton. Não é à toa que vários times usam essa tática hoje em dia. Montiel. Parece que a bola tá colada no pé dele. Lá vem Messi. Di Maria. É a chance do contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. É lateral. Ele viu uma boa opção na frente. Di Maria. Di Maria, batida! Lo Celso, lá vem o tiro! Mais uma vez e ela não entra. Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá pra perder tanto gol assim, pô. Por cima, subiu! Passou por cima! Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Esse é o tipo de coisa que deixa o torcedor transtornado e o comentarista mais chato do que eu sou. Não tem o menor sinal de que esses caras vão atacar. Palacios. Lautaro Martínez. Este é Messi. Vem o passe. Lautaro Martínez. Di Maria. Messi. Martínez. Este é Di Maria. Boa bola, pode dar certo. Fez o passe. O juiz encerra o jogo. Nada de vitória, mas ainda assim deram conta do serviço. Vamos ouvir agora a opinião de Mauro Betting sobre o jogo de hoje. Fala aí, Maurão. A Argentina, bem que podia ter ganhado, mas sendo sincero, acaba sendo até um preciosismo. A temporada tem sido muito boa até aqui. Não é um empate que vai tirar o brilho da conquista. Desde que, claro, os objetivos sejam alcançados. E assim nós terminamos a transmissão desta...